Foi realizada na noite desta terça-feira no plenário da Câmara Municipal a primeira audiência pública para debater o detalhamento de gastos da Lei Orçamentária Anual, LOA, para o exercício de 2023. O orçamento visa concretizar os objetivos e metas propostas no plano plurianual, seguindo as diretrizes estabelecidas pela LDO, através da distribuição dos valores por despesas para o ano subsequente. Esse é um trabalho que a gente faz ao longo dos anos, né? Ao longo dos anos a gente inicia o planejamento com o PPA, o PPA de 2021, 22, 23, 24 e 25 foi planejado já há mais de 12 meses, lá em 2021, no início de meados de 2021, e nós então, baseado nos últimos crescimentos da arrecadação municipal, nós atingimos o patamar em números, né, em projeções de 886. Claro, tem que fazer uma ressalva aqui que nós estamos englobando todo o orçamento municipal. Aí envolve Câmara de Vereadores, envolve Previso, AGER, outros órgãos municipais. Já conversamos com alguns vereadores da Comissão de Orçamento, já temos conversado com os nossos secretários municipais, com o prefeito municipal e externado a nossa opinião de que nós temos que ir com calma em 2023 nessa expectativa, né? Tendo em vista o que aconteceu no Brasil, o que tem acontecido, há uma previsão natural de um início de desaceleração do investimento, pelo medo do mercado, por todas as situações políticas que acarretam numa disputa como foi a última eleição a nível federal. Então nós aqui no município Sorriso, todos com calma, analisando mês a mês essa arrecadação e com os pés no chão. A Lei Orçamentária Anual estima as receitas com os impostos e fixa as despesas da cidade. Antes de ser aprovado, o projeto precisa inserir cerca de 70 emendas vindo do Legislativo e ouvir as demandas da população para a promoção do desenvolvimento social e da justiça fiscal. Hoje a gente está estimando a receita que nós vamos ter para 2023 e fixando a despesa que pode ser realizada. Essa lei orçamentária que vai ser debatida hoje, a LOA, né, ela é muito importante, é onde tudo começa. A sociedade ela tem que debater com nós para que nós possamos fazer emendas, né, para que vire lei e o prefeito ele tem que realizar no ano de 2023. Hoje a secretaria que vai com maior investimento é a Secretaria de Educação e posterior a Secretaria de Saúde. A educação hoje tem uma receita estimada em torno de 266 milhões para o ano, né? E a Secretaria de Saúde em torno de 170 milhões. Né? Hoje a Câmara Municipal tem as emendas impositivas, né? Então cada vereador tem esse ano para colocar para as receitas em torno de 545 mil reais, onde 50% o vereador tem que investir na saúde, os outros 50% pode ser em qualquer área, né? Então, em torno aí de 60, 70 emendas aí a Câmara vai estar fazendo aí na lei orçamentária. Durante a audiência foram apresentados os números que o município arrecadou até novembro deste ano, o que representa um pouco mais de 677 milhões de reais. A previsão para 2023 é de mais de 886 milhões, um aumento superior a 30% em relação a este ano. A Secretaria de Educação e Cultura ficará com 30,4% desse valor, sendo mais de 266 milhões de reais. Dentro do nosso planejamento e do que vem, tanto pelo Fundeb quanto os 25%, é o orçamento que está previsto. Claro que as necessidades sempre são maiores, há necessidade de construção, de implementação das políticas públicas, mas nós acreditamos que sim, que esse é um valor que pode atender à Secretaria de Educação, às unidades escolares e todas as necessidades de infraestrutura planejadas para 2023.